Nosso consultório de família está começando e mais uma vez esse encontro promete ser um encontro muito agradável. É claro, porque você está aqui com a gente. Muito obrigada por sua companhia, a companhia de sempre que nos faz muito bem. Queremos fazer bem a você também. Ah, a vida a vida e seus desafios. Sabe que um dos desafios na vida é justamente enfrentar a tristeza. Nós valorizamos demais a felicidade, a alegria e, é claro, todos nós queremos. Fazemos o nosso melhor, o possível e até o impossível em busca dessa tal felicidade. E na semana passada nós falamos inclusive aqui no programa A Neurociência da Felicidade título do livro da neurocientista Rosana Alves. E muita gente participou, comentou, interagiu, aprendeu. Chegaram muitas perguntas, ah, como desperta o interesse o tema felicidade. Mas há algo também que nós precisamos levar em consideração: a tristeza. Ela também ensina. E nós tanto desvalorizamos a tristeza. Fugimos dela, como dizem os antigos, um ditado popular comum: como o diabo foge da cruz. Quem quer tristeza? Mas sabe, com a tristeza no rosto se faz melhor o coração disse o sábio, o Salomão. Ele disse isso querendo enfatizar que nos momentos de tristeza muitas vezes é que nós paramos para dar valor à vida e inclusive dar valor à verdadeira alegria. Mas nós corremos às farmácias, corremos por todos os cantos, logo procuramos alguém que nos ajude, logo queremos que alguém nos dê solução, porque a nossa tristeza, ah, tristeza, não suporto você. Claro que não vamos fazer apologia à tristeza. Claro que ela não é bem-vinda num sentido geral, mas que tal nos valorizarmos um pouco mais quando as coisas não vão muito bem, termos um tempo para olhar para a tristeza e ver o que ela vai nos trazer de bom? Isso vai nos dar a ideia de que, até mesmo nos momentos difíceis, podemos aprender muita coisa, inclusive com aquilo que é tão difícil para nós e nos faz tristes. Dá para aprender. Até quando perdemos algo de mais extraordinário. Quando perdemos alguém no luto, quantas vezes nós aprendemos no luto o que não aprendemos na vida? Quantas vezes aprendemos que deveríamos ter amado mais, cuidado mais, percebido mais a existência do outro e só quando ele desapareceu, já não está conosco, aprendemos a dar valor. E assim é com tantas outras coisas na vida. Cuidado com o desprezo, a tristeza. Cuidado com o desprezo aos momentos difíceis e aqueles momentos que nós chamamos ser fundo do poço. Será que de fato é fundo do poço? Olhe com mais positividade para a tristeza. Ela nos ensina. E é suficiente querer saber hoje, tristeza, o que você vai me ensinar agora? Vamos ao nosso programa de hoje. Vamos falar de um tema não tanto feliz, mas muito necessário. Vamos falar de psicopatia. O que é uma pessoa psicopata? Como ela se comporta? Vamos falar também de pessoas com síndrome de borderline. O que é isso, Darlene? Bom, não vou dizer nada para você. Vou perguntar à nossa convidada de hoje, que volta. Esteve com a gente na semana passada, está aqui porque ela vem ao Brasil e eu aproveito mesmo. Ah, que eu aproveito para trazê-la mais uma vez aqui no nosso consultório de família a neurocientista, Rosana Alves. Bem-vinda! Obrigada bom? pelo convite, é muito bom voltar e de fato de falar dos desafios da vida, né? Entre eles, a psicopatia, o borderline, que são desafios que estão diante de nós, que podem estar dentro da nossa casa e nós precisamos saber agir diante deste desafio da vida. Sabe que é a primeira vez que eu trato desse tema psicopatia aqui no programa Borderline já há alguns anos, uhum. mas é a primeira vez que eu trago em tantos anos. Talvez eu meio que deixava para depois, para depois, talvez para não tocar em algo que é tão sério, tão difícil de ser diagnosticado uhum. e com medo também de que algumas pessoas ao ouvir sobre psicopatia, comecem a olhar para um lado e para o outro, olhar para as pessoas à volta e dizer, hum, acho que ele é psicopata, porque corre esse risco. Sim. Começa dizendo para gente o que que é esse transtorno de personalidade? É tão interessante que, diferente do que as pessoas imaginam, uma psicopatia está presente em pelo menos de 1 a 2% da população. E tem um estudo muito interessante mostrando que no Brasil pode chegar a 5% o número de psicopatas, que é um número extremamente alto. Então, de fato, precisamos falar sobre esse assunto com mais frequência. Psicopatia, patia é sempre doença. Para aqueles que não sabem, quando nós colocamos patia no final significa doença. É uma doença da psique e principalmente porque é uma doença de personalidade. É um desvio da personalidade. E quando falamos de transtornos de personalidade, nós dizemos que pessoas personalidades são as principais características que definem quem eu sou. Por isso que a gente fala, assim, ah, fulano é da personalidade forte ou da personalidade mais tranquila. É esse conjunto de características que eu consigo olhar para você e dizer assim, olha, a Darleide é assim, okay. ok? Quando nós falamos de transtornos de personalidade, são aquelas pessoas que nos seus traços básicos, elas não se encaixam dentro da normalidade. Eles têm desvios importantes que vão impactar não só a vida delas, mas também nos seus relacionamentos. Claro que dentro da psicopatia você tem diferentes tipos de psicopatia. Nem todo psicopata é um serial killer, como as pessoas imaginam. Do contrário, nós temos mais aqueles que são extremamente sedutores. E quando nós usamos o termo sedutor, nós não estamos dizendo só de uma sensualidade, ok? O sedutor é aquele que te convence, que te envolve, que mostra que a proposta dele é muito boa para você. Esse é o sedutor. E o sociopata, ele é extremamente sedutor. Então nós temos desde aquele que é super agressivo, que chega e mata, por isso que nós dizemos que é um espectro que existe dentro da psicopatia. E quando a gente fala de espectro, pensa em nas cores. É um espectro, né, que vai desde a mais clarinha até a mais intensa. Dentro dos transtornos de personalidade, também dentro da psicopatia, nós temos o espectro vai desde aquelas pessoas que têm traços mais suaves até aquelas que têm esse comportamento de chegar e conseguir matar ou torturar alguém, ok? Mas o que é mais comum e é por isso que nós temos dificuldade de identificar é aquele que está entre nós. Eu costumo dizer que e por favor, exatamente como a Darley já disse, não vamos sair rotulando as pessoas. Nós temos até o hábito de brincar muito, né? Fulano é psicopata, mas Exato. é muito sério. É muito sério. Ter alguém psicopata uhum. por perto, né? E, e costumamos brincar, inclusive, com outras patologias. Sim. Ah, fulano é bipolar. É bipolar. Sim. É, então, ai, ah, é down. Hoje eu estou down. Tal. É algumas brincadeiras que Sim. tornam a coisa tão comum, porém estamos falando de algo que necessita Sim. ser olhado com muito cuidado. E que traz muito sofrimento, Exatamente. né? Exatamente. Então você tem um psicopata, pode ser alguém que é super amigo seu. Uma característica, posso dar uma característica para as pessoas? Vontade. É, a palavra final é sempre do psicopata, do sociopata. E palavra final não é simplesmente o dito, tá? O proferido, as palavras, mas é o comportamento. Por exemplo, falar uma coisa bem simples. Uhum. A Darlene chega para mim e diz assim: "Ai, não gostei do seu comportamento, mas eu não posso ir contra ela por várias questões, ok? okay. Mas a hora que você vira, eu mostro a língua para você." É uma coisa tão simples, mas a palavra final foi minha, que é o comportamento final. Então, para o sociopata, ele está no controle sempre. Nem que para isso ele tenha que te chantagear ou te conquistar. Para que a vontade dele seja a que impera. E isso nós encontramos muito em líderes. Uau! É uma característica, é uma de, característica. De, liderança. De, liderança. de liderança. De liderança. Não significa que aquele seu chefe, que às vezes você não concorda muito, <laughs> seja um psicopata. Mas é muito comum, porque pensa que alguém que gosta que a palavra final seja dele. Para diferenciar, assim, para não dizer. É, porque alguém por trás reagiu de modo negativo, o que não deixa de ser comum, já que foi Sim. confrontado e etc. Uhum. Mas para que fique mais mais claro o que significa essa palavra final é essa a crueldade no comportamento crueldade. dessa pessoa sempre existe uma crueldade mesmo que ela seja escondida na bondade porque ele é sedutor pense nisso okay. ele é sedutor ele quer que você ele acredite agradável. nele agradável ele quer que você entregue na mão dele o direito de decidir algumas coisas de opinar mas sempre tem o interesse de te prejudicar e de mostrar que ele que te domina uma agressividade sempre tem um exemplo assim que o meu professor dizia quando no mal que nós tivemos sobre isso ele falou mesmo um psiquiatra estava tratando de um sociopata e ele não concordou com algumas coisas porque ele foi confrontado o paciente foi confrontado ah. e ele não sabia que tinha uma câmera na sala de espera ele chegou e ele fez xixi dentro do, do bebedouro para que todas as pessoas que chegassem Tomassem um o xixi dele, olha que coisa. Mas ele estava mostrando que ele dominava aquele ambiente e que ele não ia aceitar ser confrontado. A palavra final da agressividade, do controle, da punição era dele. Então isso é uma característica. E por incrível que pareça, o, o sociopata ele pode ser sedutor, mas ele nos incomoda lá no íntimo. Não é aquela coisa que nós aceitamos e dizemos assim, ai. Eu, eu relaxo perto de fulano. Uhum. Sempre tem alguma coisa que vai te incomodar e você fica tentando se convencer do contrário. Ele mente demais. É que mais bem mente. Mentido, demais. Sabe mentir Demais. Ele chora quando precisa. Nós falamos que uma das dificuldades, principalmente aqueles casos de psicopatia mais sérios, eles não têm a validação emocional. Então ele não tem a culpa dos atos dele. Ele não sente culpa. Ele não por sente nada culpa. que faça. Ele não sente culpa. Então ele consegue chorar se isso for necessário para disfarçar, é para te convencer. É totalmente teatral o comportamento dele. Então ele consegue te agradar. Ele consegue chorar. Ele vai até o velório de alguém e lá mostra que ele está extremamente sentido, mesmo que no fundo assim <laughs> faleceu a mãe. Mas eu vou exigir que segunda-feira esteja lá no emprego e vou inventar que é porque tem um relatório super emergente para fazermos. Então ele consegue e ele mente muito e mente muito bem. Diferente do que as pessoas também imaginam, eles não têm uma perda intelectual. São extremamente inteligentes. Se não fosse, não teriam essa capacidade de articular situações e eles têm essa capacidade. Capacidade de manipular as pessoas, manipular, manipular a sua volta para que as com coisas certeza. aconteçam de acordo com, com sua certeza. vontade. E se for necessário, ele vai fazer todo o esforço, usar todas as ferramentas para chegar onde ele quer chegar. Que seja no topo da empresa onde ele trabalha, ser a pessoa mais agradável da família, mesmo que para isso ele tenha que mentir, trapacear, ele vai fazer. O que ele precisa é estar no controle e sempre alcançar o que ele quer. E disso ele não abre mão, ele vai usar todas as ferramentas que forem necessárias. Por isso que é muito comum, e por favor, não pense, eu digo mais uma vez que aquela pessoa que você está pensando é sociopata, porque não é tão simples fazer um diagnóstico, ok? Mas ele vai fazer de tudo para alcançar o que ele quer, não importa o que aconteça com as pessoas ao redor dele. E é por isso que nós dizemos que é muito comum encontrá-los nos cargos de liderança. Por quê? Ele fez de tudo e conseguiu chegar lá. Lá é extremamente sedutor, porque é o lugar que ele pode mandar nas pessoas, manipular situações. E ele não tem dó, por exemplo, que foi um pai de família que ele prejudicou. Ele não vai ter esse sentimento. Ele pode até expressar isso, porque faz parte dessa sedução, desse controle da situação. Mas, no fundo, para ele, aquilo não fez a mínima diferença. Como é que alguém, então, pode se blindar? Da manipulação de uma pessoa com traços ou com psicopatia ou sociopatia? É, para mim, essa é uma das perguntas principais. Porque o outro só me manipula se eu tiver características manipuláveis. Entende a ideia? Uhum. Claro que ele é sedutor e não é tão simples assim. Mas se eu tiver as minhas fragilidades, não gosto, acho que na minha profissão eu não sou tão brilhante assim. Ele vai fazer você contar os seus pontos fracos para ele. E ele vai utilizar disso para ir contra você. Agora, se você tem fragilidades e você não sabe lidar com essas fragilidades, ele vai aproveitar disso. Ele sabe exatamente como te manipular. Então, a forma que nós nos blindamos, nos tornando pessoas mais fortes, mais resolvidas. Porque, senão, eu chego assim, e estou usando a Darlene porque está aqui do Sim. meu lado, eu chego e falo assim. A Darleide ama o cabelo dela, mas vamos dizer que você chegou para mim assim, de forma super discreta, nem percebeu. Eu falei assim, ai, não estou gostando do meu cabelo. Que fosse rapidamente. Eu posso pegar isso para ir contra você. Imagina um segredo, imagina alguma coisa muito exatamente, íntima. Exatamente, imagina um erro que você cometeu na empresa. Alguma coisa que você sabe da família. Ele vai usar contra você. Ele guarda a informação para utilizar quando for necessário. Então, assim, o cabelo da Darleide... Aí eu posso chegar e eu quero o cargo dela, lá na empresa. Uhum. E eu chego assim, poxa, eu escutei uns rumores na empresa que aquelas pessoas com cabelo mais ou menos no ombro, eles não estão selecionando para serem chefes? Entende a ideia? Uhum. Você deu uma informação lá atrás, ele utiliza aquilo para te prejudicar. E como você já está frágil naquela característica, ele vem e te derruba. Agora, Rosana, é verdade que mais... É, são em maior número os homens é, que são psicopatas, sim ou não? Uhum. Sim. Sim, nós ainda temos um pouco dessa certeza de que ainda são homens, por mais que é muito difícil fazer o diagnóstico. Ok, mas ainda há. Ainda essa, há. Quando essa nós pegamos, por exemplo, criminosos que estão presos, pelo menos 20% são psicopatas que estão presos. E há um traço, sim. Há muito tempo atrás, na década de 40, acreditava-se que inclusive era a testosterona que era o quero o ponto vulnerável para que as pessoas, para que os homens fossem mais vulneráveis à psicopatia. Ainda há uma, uma... Uma aparente diferença entre homens e mulheres, os homens ainda sendo mais. Não significa que mulheres não são, okay. não significa que não existam muitas mulheres sociopatas. Existem casos clássicos na literatura de mulheres psicopatas uma que matou oito filhos durante décadas, matando um de cada vez de um jeito diferente, matou quatro maridos que Uau. ela teve, e ninguém nunca imaginou porque era a melhor mulher da vila. Uhum. Era aquela que cozinhava para todo mundo, mas sabotava todo mundo nessa história. Então, assim, existe sim. Mulheres também. Quando eu fiz essa pergunta, eu estava aqui também pensando num número importante de mulheres que são muito carentes e vulneráveis. Imagina uma mulher sim. carente, vulnerável emocionalmente, de todas as maneiras, e encontra-se com uma pessoa que manipula, uhum. que trabalha tudo a seu favor. Eu fico pensando que prato cheio para crueldade, não? Total. E eles estão o tempo todo procurando essas pessoas. E é por isso que existem muitas mulheres, e queridas, por favor, prestem atenção nisso. Se o relacionamento começou a ficar doentio e você não consegue se livrar desse relacionamento, é prova de que você precisa colocar um fim antes que você case e a situação piore. Você se estiver vulnerável, principalmente carente, e existem muitas mulheres claro. carentes, elas são uma vítima em potencial, porque eles lidam muito com a perversão. E a perversão é isso, é essa sedução. Eu te dou algo que você muito quer, mas o preço é muito alto. Mas você precisa me dar, porque o que eu te dou é o que você precisa. E entra num ciclo vicioso que ele é perigosíssimo. Uhum. Não é à toa que mulheres chegam a ser assassinadas. Claro, existem outros motivos, mas assim, pensa bem, um homem que chega ao ponto de matar uma mulher e na maioria das vezes o motivo ele é fútil, cuidado mulheres, vocês podem estar se envolvendo sim com psicopatas, como homens também se envolvem com mulheres psicopatas, que são, imagina então a mulher como não se torna sedutora, sendo psicopata. Então assim, cuidado com relacionamentos doentios. Tem um livro que chama As Virtudes do Medo, ele é muito interessante. Porque fala assim: quando você se coloca numa relação, ou mesmo numa situação que não seja amorosa, e começa a te incomodar e você não sabe o que é, comece a ficar alerta e coloque um ponto final nessa relação o mais rápido possível. Porque nós sabemos quando a relação não é boa. Porque a maioria de nós temos uma saúde mental, mesmo que exista uma carência. Então prestem atenção, por favor, nisso, para que vocês não sejam vítimas em potencial. Apesar de que um indivíduo assim, Manipulador, traiçoeiro, é, vai levar um tempo para que ele construa, construindo um teatro, construindo Sim. uma novela, encantando as pessoas à sua volta, para depois, quem sabe, um dia, quando bem lhe aprouver, quando, mostrar ele, já, as suas garras. quando ele já tem esta mulher ou este homem grudado uhum. né, e, nele, essa mulher que já está apaixonada, descobriu que ele é o homem da vida, ele começa a mostrar a crueldade. Claro que antes disso ele já mostrou a crueldade dele mas como existe essa sedução que ela precisa ser mais intensa no começo, a mulher fica às vezes um pouco incomodada aqui, foi outra coisinha ali, mas ele já pode estar dando indícios de que ele depois vai ser uma pessoa extremamente cruel. Uau. O psicopata tem alguma alteração no cérebro? É a pergunta da Fernanda. Alguma direção, alguma diferença em relação ao cérebro de outra pessoa? Sim, o que nós vemos quando são feitos exames cerebrais, por exemplo, tomografias, ressonâncias, é que quando diante deles são apresentadas, por exemplo, figuras de dor e de sofrimento de alguém, eles não têm nenhuma reação das estruturas cerebrais que fariam você ficar em alerta ou mesmo com dó. Por exemplo, o símbolo anterior, que é essa área mesmo da, da mediação de quem eu sou, quem é o outro, não tem as ativações que, que teriam numa pessoa normal. É, a amígdala, que é a, que é a região do medo, da aversão, neles também fica ali como se nada estivesse acontecendo. Então, as regiões do cérebro que estão envolvidas, por exemplo, com a empatia, com o medo, com a aversão, eles, elas não estão mais ativadas nestas pessoas. E nós conseguimos ver em imagens cerebrais. E isso é muito interessante. Eles não têm a validação emocional. Quando, por exemplo... Eu digo para você imaginar uma pessoa que foi pega como vítima e o psicopata está agora arrancando as unhas dela com um alicate. A Darlene chega e fez uhum. assim com os olhos. Uhum. Não é uma sensação ruim? Uhum. Porque eu me coloco no lugar do outro. E foi essa a intenção, até para você ver que você não é psicopata, que você está me assistindo. Ai, que bom. É. Porque quando te der essa sensação ruim, eu estou descrevendo algo que supostamente está acontecendo com alguém. E você reage assim com essa sensação ruim porque você vê o outro como semelhante. Então você sabe que o que o outro sente seria igual ao que você sente. O psicopata não tem isso. Ele não vê o outro como semelhante. Então ele pode torturar porque ele não tem a noção do que é isso. Ele não se coloca como outro. Entende a ideia? Uhum. Então ele pode fazer mal ao outro porque ele não tem empatia, que é o que nós chamamos de validação emocional. Ele faz as coisas sem pensar no sentimento das pessoas envolvidas. Ele não se importa com isso, não o afeta. Ele sabe que o outro está sofrendo, mas o sofrimento do outro não me importa. O que importa é eu conseguir realizar os meus desejos. E tem uma moça aqui que pergunta a respeito, do ponto de vista cristão, qual a atitude diante de um psicopata. O nosso tempo está correndo, ainda vou tratar de um outro tema no segundo bloco. Eu só enquanto você falava agora me lembrei de um episódio que ocorrido recentemente aqui no estado de São Paulo, quando uma moça estava atendendo, é, a, dando alimento, atenção, visitando, ensinando a respeito da palavra de Deus, dando estudos bíblicos a um senhor numa chácara aqui no interior de São Paulo. Isso durante seis meses. Uhum. Um velhinho frágil, debilitado, já uhum. tinha passagem pela polícia, tal, mas debilitado, frágil e aquela moça jovem casada, uhum. Uhum. mãe de um menino de 12 anos, enfim, indo ali atender aquele homem com muita fé, com muito amor, e por fim, ele a matou. Então, nós que somos cristãos, precisamos ter muita sabedoria, muita cautela. Aquela moça certamente foi cautelosa, mas aprendeu a gostar daquele Sim. homem, que parecia tão bondoso, ah, generoso. E cada um usa a arma que tem. Exatamente. Aquele Senhor usou a fragilidade para conquistá-la exatamente então isso é e por favor entendam isso clinicamente falando alguns dentro daquele espectro que vai desde o mais leve até o mais grave existem alguns que ainda podem receber tratamento psicoterápico e viverem da melhor maneira possível na sociedade os outros casos nem a psiquiatria dá conta porque nós não conseguimos nem descrevê-los direito ok um tipo de pessoa assim, para receber, vamos dizer, a cura, só o milagre divino. E aí se atentem ao milagre divino. Milagre divino não sou eu que faço. Não é com a minha estratégia. Não é com a minha bondade. Porque numa dessas você pode causar um dano muito maior do que a ajuda, porque o Senhor continua vivo. É aquela criança que está sem mãe. É aquela família que está desolada. Então, por favor, a fé existe. Ela tem o seu lugar, eu acredito, e Deus muda muitas situações. Ele muda. Mas por favor, não se coloque num terreno perigoso, porque a gente fala disso para outras coisas. Eu sei que Deus me protege, mas por que eu vou andar numa rua escura meia-noite sozinha? Exatamente. É a mesma ideia. Por que você vai se aventurar num campo que você não conhece, que você não tem ferramentas para lidar com aquilo, e que provavelmente o prejuízo vai ser maior do que o benefício? E principalmente que esse, esse prejuízo vai ser maior para você e para quem está ao seu redor. Não dá tempo nós falarmos isso, mas os relatos dos casos de psicopatia, eles são muito cruéis. Há uma história, assim, que o meu professor contou de um outro professor da universidade, ele, ele quis correr o de, fazer esse desafio de atender um psicopata de um, de um quadro um pouco mais severo. Ele seduz esse psiquiatra de uma forma tão tensa, que ele vem às sessões e conta assim: comecei a namorar com uma menina. Eu faço isso, isso com ela de crueldade, você não pode fazer isso. Aí um dia ele liga para o psiquiatra e fala assim: hoje eu não posso ir à sessão porque eu decidi matar a minha namorada. E ele assim: não mata, não mata. O psiquiatra falando: não mata, não mata. Um pouco depois, o psiquiatra recebe um telefonema dizendo que a filha dele estava morta num quarto de motel. Meu Deus. Aquele moço estava saindo com a filha do psiquiatra isso fazia parte da, da palavra final ser dele. Entende a ideia? Não, nós não podemos correr esse risco. O que é divino, a gente deixa para o divino resolver. Nós não podemos entrar num campo que é perigoso. Já é perigoso por si só. Exato. E nós não precisamos nos aproximar mais ainda. E o, o alerta que aqui no consultório nós queremos fazer é justamente porque isso está diretamente ligado ligado ao dia a dia de muitas pessoas que se relacionam de maneira perigosa, que tem luzinhas acesas, mas não se dá conta em nome do amor. Mas, de eu amo, eu sei que amo, Doutora Rosana, eu amo. O okay que você ama? Mas você pode estar amando a morte, amando o precipício que alguém vai te empurrar por ele. Talvez, assim, a morte não seja que esta pessoa vai matá-la, uhum. mas... Quanto se mata de alguém emocionalmente, mantendo a cativa da culpa, do medo, da angústia, não tem paz, Sim. não tem não tem paz. E você se mantém numa relação desta em nome do amor, em nome da fé, e não se dá conta de que você precisa saber mais, uhum. identificar melhor as suas fragilidades, perceber com quem você está se relacionando, porque a situação grave, que envolve a muitos de nós e nós não nos damos conta, porque algo em nós também não quer ver. E é muito interessante, o psicopata ama uma igreja, porque ali as pessoas acreditam numa conversão e nós temos que acreditar mesmo, Cremos. acho que todo mundo está entendendo isso, Sim. né? Para ele isso é tremendo, porque ele pode continuar fazendo o que ele quer fazer e assim, olha, ainda estou no processo de conversão. Eu ainda não venci todo o meu pecado, mas ele só está seduzindo e mantendo a pessoa presa a ele. Existe uma autora, uma psiquiatra brasileira, é, a doutora Ana Beatriz. Ela tem um livro com esse tema da psicopatia. O psicopata mora ao lado, procura nas livrarias. Esse livro já tem uns cinco anos, se não Fantástico me engano. Esse livro. Fantástico Ela pôs uma linguagem muito popular, muito simples para entender qualquer livraria. Depois a gente dá mais detalhe na nossa página, no Facebook também e outra literatura. Nós vamos para o nosso intervalo e já voltamos falando sobre Síndrome de Borderline. Quer uma dica para você cuidar melhor da sua saúde? Está aqui a minha mão. A revista Fique Leve. Você. Vai receber em casa de presente essa revista tão bem preparada para enviar a você com muito carinho. Nós queremos que você tenha saúde e paz trabalhando. As questões emocionais, físicas e espirituais. Pede a revista Fique Leve telefonando para a gente, 012 21 27 31 21. Aparece no seu vídeo. Pode entrar no nosso site também. Assim pelo telefone é super rápido, porque aí você já faz o cadastro. Às vezes, eletronicamente, tem alguma dificuldade. Algumas pessoas que têm mais dificuldade em lidar com as ferramentas da tecnologia. Fique à vontade também, de todas as formas. O que nós queremos é enviar a você a revista Fique Leve com muito carinho para você cuidar da sua saúde, da saúde da sua família. Hoje nós estamos falando de dois temas, não só, mas é para aproveitar e despertar algumas pessoas para estudar mais, para pesquisar mais, para querer saber mais e a respeito de psicopatias, pessoas psicopatas, como elas se comportam, o, como identificar, como se proteger. E falamos disso na nossa primeira parte aqui do programa de hoje. A partir de agora vamos falar um pouquinho sobre a síndrome de Borderline, o que é, como tratar, como lidar e perceber se você ou alguém à sua volta. Pode ser é, acometido de tal psicopatia. Como ajudar? Como lidar? Precisamos saber, não é? Minha convidada de hoje é a neurocientista e a escritora, a doutora Rosana Alves. Rosana, agora é a segunda parte. Inclusive, já tem perguntas do, uhum. das pessoas que estão deixando várias perguntas, vários questionamentos na nossa página no Face, facebook.com.br. E a pergunta da Amanda diz assim: como devemos nos comportar? Alguém da família que parece ter borderline e além disso fica perseguindo a minha mãe, ela mente hum. muito, a minha, meu irmão, inventa muitas mentiras. Já conversamos, mas não adianta. Como lidar? Essa é uma questão que talvez fique hum. mais fácil de ser respondida se você explicar para nós todos o que é a síndrome de borderline. Borderline significa fronteira. Alguém que vive na fronteira entre a realidade a normalidade e perder contato com a realidade, que é a esquizofrenia, outras, outras doenças que não tem nem cura, vamos dizer assim. Então ela vive na fronteira e por isso que é muito difícil de lidar, porque ela tem características de uma pessoa normal e tem características de alguém que tem uma esquizofrenia, por exemplo. Então, três características básicas do borderline, ele tem dificuldade para reconhecer a si mesmo. Ele não tem muita ideia do que é ele, como se a figura de si mesmo não fechasse. Não é eu e você que às vezes temos dificuldade de saber, ai, que momento que eu estou da vida, o que eu faço da vida, não é isso. O borderline, ele tem dificuldade de olhar para si mesmo e se ver como um indivíduo. Ele tem muita dificuldade nas suas relações interpessoais. Sempre tumultuada essa relação com o outro, não dá bem, mente de um, persegue o outro. E ele também tem muita dificuldade para manter as emoções dele sob equilíbrio. Sabe aquelas pessoas que você conhece que são 880 ou estão extremamente felizes ou extremamente angustiadas, com raiva, agressivas? Elas podem ser borderline, que é diferente do bipolar. O bipolar, ele, ele tem a fase de mania, que é a euforia, e ele tem a fase de depressão, só que isso acontece com espaço de tempo, alguns dias. Né? A diferença entre a mania e a depressão. Já o borderline, ele cicla muito rápido, que a gente fala. Ele tem uma, uma mudança de humor muito rápido e pode acontecer várias vezes durante o dia. E você fica sem entender. Sabe aquela pessoa que está super sorridente uhum. para você e no próximo segundo não quer olhar para você? Uhum. Ele cicla muito rápido a emoção e ele não consegue controlar isso. Se ele estiver muito irritado, ele vai ser extremamente agressivo. Se ele estiver muito feliz, é daquele que vai subir na mesa e vai dar um show. De tão feliz emoções completamente descompensadas. Com... Por isso que a gente fala, são as pessoas 8 ou 80, 80. preto ou branco. Não existe cinza para eles, não existe meio-termo. Tudo muito intenso, tudo muito à flor da pele. E, de fato, como essa moça disse, são pessoas que, por exemplo, têm mania de perseguição. Uhum. Ou elas acham que as pessoas estão perseguindo, as pessoas não a amam, as pessoas estão tramando contra elas, elas podem mentir muito. Elas têm muita dificuldade em se manter em relacionamentos porque elas estragam, como a gente fala. É. Elas estragam o relacionamento com todo mundo, pode ser com a mãe, com o um namorado, com o um chefe, não para em emprego, porque elas têm essa dificuldade de reconhecer a si mesmo e consequentemente elas não conseguem se colocar numa relação da melhor maneira ah. possível. É justamente o oposto do que nós falávamos anteriormente sobre o psicopata ou sociopata Sim. que não tem emoção alguma. Por isso que tudo é transtorno da personalidade. É. Entende a é ideia? Desvio. É um desvio. Ou um vai para um extremo, o outro vai para o outro. Um sem emoção, o outro com emoção demais, vamos é. dizer assim. E os dois também com as mesmas regiões do cérebro, trabalhando mais de formas opostas também. Por exemplo, no borderline, sabe aquela região a amígdala que é do medo, da aversão, nele está extremamente ativada. Então, assim, você olhou para mim? Como essa amígdala, ela é do medo, da aversão, do fugir do outro, ou lutar contra um perigo, ela está extremamente ativada. Você olhou para mim ou assim? Por que a Darlene está olhando para mim? Uhum. O que foi que ela viu em mim? Entende a ideia? Ela já começa a fantasiar Ela já começa a fantasiar, fantasiar tudo. É verdade que as mulheres, sim, nesse caso, são mais afetadas? Sim. Ainda pela literatura, ainda existem mais mulheres borderline do que homens. E sabe o que é interessante? Tem um estudo, até que eu falo no meu livro, quando eu falo um capítulo só sobre violência, existe um estudo muito importante que foi feito com mais de duas mil mulheres mostrando que. 20% mais ou menos das mulheres que têm borderline sofreram pelo menos dois tipos de violência na infância, até mais ou menos os 18 anos de idade, e violências severas e crônicas, que tiveram uma longa duração. Nestas mulheres, nós encontramos uma alteração de hipocampo que tem a ver com memória, com emoção e também da amígdala. Lembrando que a amígdala é cerebral, tá? A garganta é tonsilas palatinas, é bom lembrar, né? Nessas mulheres que sofreram um abuso sexual ou a negligência, nos meninos a negligência é mais importante até do que o abuso sexual, elas estão mais vulneráveis a serem borderline. Porque no abuso sexual ou na negligência, outros tipos de violência que sejam intensas, extremas, você tem uma alteração de hipocampo e amígdala, que esta alteração pode levar essas mulheres a desenvolverem borderline. Por isso que eu digo... Por favor, cuidem das crianças, cuidem da família de vocês, porque uma exposição à violência pode levar esta criança a desenvolver um transtorno tão sério e que você tem tratamento sim para controlar o comportamento, mas nós ainda não falamos de cura também para o borderline. Mas nós falamos sim de uma vida que pode ser levada da melhor maneira possível, desde que se tenha um acompanhamento psicoterapêutico e também medicamentoso. É necessário e a psicoterapia não é feita somente pelo paciente, mas também pela família, porque todo mundo começa a sofrer muito e precisa entender esse processo, precisa estar pronto para lidar com os desafios de ter alguém assim na família, que é um grande desafio. É um grande desafio. Nós precisamos estar preparados para sermos generosos, mas também colocarmos os limites que são necessários. Porque, da forma contrária, nós não estamos ajudando quem precisa ter um limite nesse comportamento. Acho que é interessante, inclusive, você orientar um pouco melhor os familiares. É, como lidar, não somente nesse caso, mas noutros. Sim. Há uma grande dificuldade da família entender, porque a vida precisa continuar. Uhum. As pessoas trabalham, estudam, mas tem uma pessoa ali com um desvio, com uma necessidade importante. Uhum. E essa família não sabe como lidar e todos adoecem ao mesmo tempo ou em torno desse dessa situação. Deixa eu aproveitar para mandar um abraço para os amados de Andradas em Minas Gerais, onde aconteceu a caravana novo tempo neste último final de semana. Povo querido demais de toda a região ali, muita gente de várias cidades ao redor foram até Andradas para a nossa caravana, que foi um prazer imenso realizar ali naquela cidade. Pela manhã preguei na igreja de Ibitiúra, ali em Minas Gerais, também, do ladinho de Andradas. Povo querido de mais uma igreja linda, amei a companhia de vocês, amei estar com vocês. Um prazer prazerzaço ter mais amigos aí nessa região. E muito obrigada aos Anjos da Esperança, às pessoas que acreditam no trabalho da Novo Tempo, que está sempre com a gente, de mãos dadas, outros se unindo e de. Todas as maneiras, participando desse trabalho que fazemos aqui para levar esperança, para abençoar a vida das pessoas, apresentando a palavra, o conhecimento, instruções, orientações, como no caso nós fazemos aqui no consultório de família, orientando a saber viver. E sempre, claro, apresentando a esperança que há em Jesus e Sua palavra. Muito obrigada a vocês, uns queridos, muito obrigada mesmo. E ainda virão muitas outras caravanas ao longo do ano. Nesse final de semana vou estar em Portugal, mas eu acho que eu não vou lembrar agora o nome do endereço, mas enfim. Um beijo para vocês, muito obrigada pelo carinho. Viu, mineiros, queridos? Rosana, como orientar e ajudar as famílias? Ok. É... Quando nós falamos de qualquer transtorno, seja ele desde uma depressão, até mesmo casos mais sérios como o borderline, o que a família precisa primeiro é de esclarecimento e também procurar ajuda. Porque existem muitas pessoas que talvez façam parte da sua família que têm um comportamento que é desviante. Ou ela não se adapta ou está atrapalhando mesmo a rotina da família. Primeiro, vão procurar ajuda. A ajuda traz esclarecimento e, a partir do esclarecimento, traz saúde para todo mundo. Existe alguém que não está com um comportamento tão bacana e muitas vezes nós achamos que é simplesmente a vontade dela. Uhum. Ela não se esforça. Ela é assim porque ela não sabe controlar as emoções dela, porque escolhe ser assim. E nem sempre é uma escolha da pessoa. Pode existir sim um transtorno, e para este transtorno precisa existir um tratamento e entendimento da família como lidar com aquilo. Isto não é possível se todos não procurarem ajuda. É necessário procurar ajuda para que os mitos sejam desfeitos. Existem muitos mitos. Ah, então não tem cura, não posso fazer nada, vamos tratá-lo como vítima? Também não é assim. A pessoa pode ser responsabilizada por muitos dos comportamentos dela, mas ela precisa de apoio terapêutico. Então ela vai procurar um atendimento. Muitas vezes ela não vai querer, o borderline é muito difícil, por exemplo, de querer um atendimento. Então é a família que vai junto e fala: "Nós todos precisamos melhorar" e ali então é possível controlar muitos dos sintomas, muitas das características, né? E assim todos viverem melhor. Mas não fiquem sofrendo. Eu acredito que existem muitas famílias que estão sofrendo há muito tempo com questões uhum. que poderiam ser resolvidas, pelo menos melhor entendidas, uhum. para que culpas sejam desfeitas. Quantas mães dizendo assim: o que, que eu fiz para minha filha ser assim, que não dá bem com ninguém, já está no segundo casamento, não fica em emprego nenhum? Querida, às vezes não é culpa sua. Ela tem um transtorno de personalidade que a gente não sabe de onde isso surgiu. Podem ter algumas características genéticas, mas existem muitas outras questões que ainda não entendemos. Então, até o esclarecimento diminui a nossa culpa, Verdade. a nossa ansiedade. E isso ajuda. Que nesse processo de atendimento, de melhora do quadro, é fundamental que você também procure essa ajuda e que você indique, que você vá junto. O paciente não quer ir, pega pela mão, leve, fala assim: Eu também preciso saber como lidar com você. Eu também tenho falhas nessa relação. Vamos todos melhorar. E eu insisto em dizer, Dalede, eu sempre vou dizer isso. O nosso coração precisa estar cheio de generosidade. Desde que o pecado entrou no mundo. Nós estamos aí, ó, suscetíveis a muitos transtornos, principalmente porque a gente não sabe como muitos deles podem surgir. A generosidade ela é muito importante no lidar com o outro. Muitas vezes você lida com alguém no seu emprego que é tão chatinho, tão chatinha, e talvez o sofrimento dele seja maior do que o seu de ter que suportá-lo. Generosidade não é aquela simplicidade, é aquela ingenuidade de sofrer, mas é aquele amor que você pode dar. Que não vai te trazer prejuízos, mas que vai trazer para o outro uma possibilidade de ter a carga dele, o sofrimento dele aliviado, porque não é fácil ser um borderline. Ele não consegue nem saber quem é ele. Exato. Olha que sofrimento. E, e é tão uh, necessário também, Rosana, eu acredito, é, saber identificar para lidar melhor com situações ou com pessoas assim, até para não trazer para a área pessoal Sim. e olhar para alguém que ofendeu, que mentiu, que não, que falou de manhã e daqui a meia hora virou a cara, que disse que te amava porque uma hora ama, outra hora odeia, né? É um amo e odeio, eu amo e odeio muitas vezes e aí você traz para o pessoal e fica magoado, ferido. Quando você diz de generosidade, há que haver um entendimento, claro, fácil não é, porque assim, até eu olhar é, né? e compreender que há ali um transtorno, que aquela pessoa é transtornada mentalmente, Sim. ela tem uma psicopatologia importante, isso vai me dar uma, um descanso maior, porque com por que, que ela é assim comigo? Não, ela não é assim com você, ela é assim com ela, ela e é para assim com ela. E a partir dela é que vem a forma que ela relaciona com o outro, claro. né? E, e nesse sentido é muito importante. Aí a gente volta lá para o começo do programa. Quando eu me conheço, fica muito mais fácil de me proteger. É. Porque quando o outro não olha para mim, ele deve ter motivo para não olhar. Mas não é porque eu fui escolhida, porque ele não gosta justo de mim. Não, você se protege também. E a partir do momento que você se protege, você, fica, você entra num, num espírito bom, né? De paz de tranquilidade, querer se dar bem com as pessoas, que você olha para o outro com mais generosidade, e fala assim, vou deixar passar mais uma vez. Você respeita, respeita. a enfermidade do outro. Não o estou lidando com uma pessoa que, Sim. entre aspas, é semelhante a mim nesse sentido. Uhum. Há uma qualidade de saúde mental ali prejudicada e então eu respeito que haja esse uhum. sofrimento. Haja essa dificuldade que é dela, mas não é comigo, ah. não tem a ver comigo. Aí ah, sabe é o que eu fico pensando? Que hum. algumas pessoas podem dizer assim: e se não for? E se for só mesmo uma pessoa que é ruim? O prejuízo é para quem é assim, é. você não perde nada é. em sendo essa pessoa que não permite que o outro te afete o suficiente para mudar os seus sentimentos e fazer com que você reaja de forma negativa com o outro. Você se protege. Mas é generoso e assim é bom, independente se o outro tem um transtorno ou não, é bom para a gente sempre ser Exato. feliz e sempre mostrar para o outro que você veio em paz. E você quer a paz, para você ir pro fácil, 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 de não jeito é? Nenhum. É o desafio, né? É o desafio da vida, <laughs> quem diz vida. que a vida é simples, Eu estava né? assistindo uma palestra outro dia e o palestrante ele dizia assim: "Quando me xingam na rua, ele já chegou nesse nível". Uhum. Que o cara é top, né? Ele chegou nesse nível de sabedoria para dizer assim, e ele nem é cristão, mas ele chegou no nível que ele diz assim: "Quando xingam minha mãe no trânsito, ah, uhum. xinga minha mãe", ele diz que fica olhando e pensando eu é que sei quem é minha mãe. Eu Você nem também. conhece a pobre da mãezinha, né? <laughs> e essas... Ah, quando nós conseguimos fazer essa diferenciação de não ficar ofendido, é, tem coisas que me agridem também, tem claro. coisas que me ofendem. Aí nós vamos aprendendo a deixar com o outro. Isso não me pertence, não né? Me pertence. Não me pertence. No caso de uma pessoa com transtorno de borderline, é, mais uma vez, é esse caso que vai ser difícil lidar, porque Sempre justamente é uma pessoa que provoca demais a tua reação. E como dizem, a gente não aguenta tudo toda aguenta hora tudo. e chega uma hora que explode. Também não estamos dizendo que alguém vai conseguir facilmente lidar com isso. De jeito nenhum. Mas é um exercício diário, principalmente para aquelas pessoas que já tem alguém na família que já foi diagnosticado. Que também é um outro assunto muito importante dentro desse tema. Não é fácil diagnosticar. Principalmente porque o borderline ele pode ter características de diferentes problemas psicológicos, de diferentes transtornos. Ele pode ter traços da esquizofrenia. Ele pode ter delírio e alucinação e muito da mentira pode vir daí. Ele de fato viu. Ele de fato ouviu, Mas ele teve um, um delírio e uma alucinação. Como ele ainda não é um esquizofrênico, nós achamos que tudo tem a ver com a realidade, com o desejo dele. Ele tem muito da bipolaridade. Ele tem muito da sociopatia. Então não é simples fazer um diagnóstico. Por isso que você não pode sair rotulando as pessoas e por isso que é preciso de uma intervenção profissional. Rosana, essa pessoa pode, por exemplo, bater na outra e em cinco minutos se arrepender. Ela pode, pode agredir a outra pode. e rapidamente é extrema... arrepender-se. Ela é extremamente volúvel com os sentimentos dela. Isso não significa que ela te bateu, ela vai pedir perdão e você vai deixar ela te bater de novo. Não é nesse sentido, mas pode acontecer, por isso que nós temos que nos proteger. E claro que eles vão ter traços. Alguns vão ser mais agressivos, outros menos agressivos fisicamente falando, outros vão ser mais agressivos verbalmente, mas isso é super comum. Que interessante. É muito comum. É, já por vezes você citou a esquizofrenia. Fala Sim. um pouquinho sobre. A esquizofrenia, de fato, quando aparece, a pessoa já rompeu com a realidade. Existem duas fases da esquizofrenia: nós falamos de sintomas positivos e sintomas negativos. Não que o positivo é bom e o negativo seja ruim, os dois trazem danos. Só que no positivo, o esquizofrênico ainda atende a tratamento e você pode ainda controlar muitos sintomas. No positivo, ele ainda tem um contato com a realidade e vínculo com as pessoas. Quando entra no negativo, ele já rompeu completamente com a realidade e, mesmo com a medicação, é difícil mantê-lo estável. Duas características marcantes da esquizofrenia: delírio e alucinação. Diferença entre os dois: delírio, ele vai pegar um evento que existe e vai ter uma interpretação diferente. A alucinação é uma, uma percepção sem objeto. O delírio tem objeto, vou explicar para vocês rapidamente isso. Uhum. Escutou uma sirene, a sirene existe, mas é uma ambulância que está passando na rua. Para o esquizofrênico pode ser um policial que está vindo prendê-lo porque ele descobriu a cura para o câncer. Já na alucinação, ele escuta uma sirene do policial que está vindo para prendê-lo, mas não existe barulho nenhum. Não existe o estímulo, mas ele escutou e ele interpretou. No delírio existe a sirene, mas é de uma ambulância, não é de uma, um policial vindo prendê-lo. Então, há, e além de tudo, na esquizofrenia também, você tem esta relação com o outro muito difícil e você pode ter um rompimento com a realidade. Por exemplo, existem aqueles que acham que são Júlio César, Napoleão Bonaparte, Jesus Cristo, e eles de fato são esses personagens. E não adianta você tentar convencê-lo do contrário, que o que você vai fazer é afastá-lo de você porque você não aceita. E também uma coisa que as pessoas fazem é muito triste: brincar com a loucura. Ah, só pode ser esquizofrênico. É muito triste. Eu já conversei com algumas pessoas que estavam nessa transição, perdendo a razão, escutando vozes. Perceberam que alguém veio e colocou um chip na cabeça. Eu conversei com um rapaz numa situação dessa. E ele dizia assim: Eu sei que essas coisas não são realidades. E eu sei que eu estou ficando doido. E eu não consigo controlar isso dentro de mim. Eu agora tenho um ser falando na minha cabeça. E eu sei que ele não existe. Recentemente, nos Estados Unidos, conversei com uma moça. Ela tinha só uma voz que falava na cabeça dela. Agora são quatro que brigam entre si. Cada uma dando um comando diferente para ela. E ela me disse: Eu sei que eles não existem. Mas, mas se eu não atender, eu não tenho paz. Os pensamentos não cessam. Mas eu sei que eu sou doida. E é uma moça que vivia normalmente. Então assim, existe muita dor envolvida em qualquer um desses transtornos, no borderline, no esquizofrênico, não no sociopata. Então essa, eu acho que a gente brinca com coisa muito séria. Exato. Uma mãe que tem um filho esquizofrênico que ela está sofrendo e é muito ruim quando as pessoas fazem piada da loucura dos Exatamente. outros. Exatamente. Porque existe um sofrimento psíquico não só para quem está desenvolvendo aquela condição, mas para quem ama, está em volta. Então, o respeito pela dor do outro ela é muito importante. Olha, a observação que a doutora Rosana faz. É, o sofrimento existe no borderline, no esquizofrênico, mas no psicopata não há a capacidade do sofrimento. Ele não sente, não há emoção. Não esqueça disso. Nas, nas demais, há sofrimento. Ainda que o indivíduo não consiga lidar com as vozes lidar ela... Tendo mesmo conhecimento, como a moça dizia, eu sei Sim. que eu estou louca, ou enfim, uhum. mas ela não podia fazer nada por. Não Sim. é uma questão assim, preciso mudar. Eu sei e vou conseguir mudar. Não é simples. Assim. Rosana, eu sei que é um pouquíssimo tempo. Carolzinha, falta quanto tempo? Cinco minutinhos, enfim. Uhum. Mas só diz assim pra gente. A respeito de nascer com esse transtorno de personalidade psicopata pode nascer ou desenvolve em algum episódio um transtorno de borderline também? Você pode ter qualquer uma destas condições. Você pode ter alguém que nasce e você pode ter alguém que desencadeia ao longo da vida. Ah. Existem muitos casos na mulher, é muito mais frequente ter o borderline na, na vida adulta, na fase adulta já, e não na infância. Porque também é mais difícil de caracterizar. Mas é muito comum aparecer já na vida adulta. E isso assusta as pessoas. Ela era tão normal e agora já está assim. O psicopata também. Dentro da psicopata... Dá para perceber uma criança Dá. com psicopatia? Dá. Em alguns casos, por exemplo, aquelas crianças que já passaram dos oito anos de idade e têm prazer em maltratar animais. Que até oito anos, como ainda não internalizou moral, ela pode fazer. Ela não tem muita noção, uhum. mas depois dos oito anos, crianças que gostam de maltratar animais, nós precisamos prestar atenção e já levar para um atendimento. Ela não fez só porque ela é, ela não é tão boazinha assim. Maltratar animal, prestem atenção nisso. Maltratar animal depois dos oito anos de idade pode ser um traço de uma Psicopatia. Maltratar os colegas, ferir, os co machucar. colegas. É aquela criança que chega e dá aquele beliscão, mas ela não estava brava com nada. Mas ela teve o prazer, ela deu e saiu rindo. Então, assim, Tem um documentário atenção. de uma menininha americana. É, e esse documentário é terrível de ver por causa da, das expressões e da fala daquela Sim. criança quando ela vai narrando o que ela fazia com os animais, com o irmãozinho, com, o irmãozinho, com as pessoas que são é, mais fáceis de Sim. ela dominar. E olha que interessante. Ela pode ter nascido tudo, mas eu acho que nós estamos falando do mesmo caso. A mãe dela falece, ela ainda com o irmãozinho um bebezinho, ela tinha uns 3, 4 aninhos. Uhum. O pai é alcoólatra e ainda abusava sexualmente dela. Ou seja, olha como você pode trazer um transtorno na estrutura psíquica de uma criança. Num caso desse, a gente não sabe é. se ela de fato nasceu assim ou se isso desenvolveu por conta de todos os traumas que ela passou. Não importa como surgiu, o importa é tratar. O importante importa é termos o esclarecimento para trazermos o melhor possível para essas pessoas e para a é. gente também. E para nos, é, nos blindarmos e nos afastarmos quando não for da nossa competência, Sim. porque às vezes nós queremos nos aproximar para ajudar despreparados e causamos mais dano para si para as demais pessoas. Com então isso a gente entrega para quem sabe, para quem pode, obviamente para a família fica o peso maior. Mas cuidem-se percebam-se, vejam-se, qualquer um de nós pode ser vítima de um psicopata, qualquer um de nós pode ser vítima de uma pessoa que simplesmente nos é cruel em suas palavras, em seu modo de viver. Referente às pessoas com síndrome de borderline, compaixão, misericórdia, mas saiba mais. Não é só isto. Saiba mais. É preciso ter postura, conduta. Acho que é uma palavra adequada. Para ter uhum. conduta, de saber lidar a respeito. Nosso programa está chegando ao final. Tem uma pessoinha ali, que quem é, doutora Rosana, que veio te fazendo companhia? É a minha princesa Elisa. Ah, Elisa, querida. Uma linda. Tem sete anos de idade. Chegou aqui hoje e falou assim: Tia, quando você me viu, eu tinha só cinco anos. Uma linda. Deus abençoe você, seu irmãozinho, sua família, viu? E Angelina que não pode vir sua ah, filha linda, dizer, mas eu prometo que o próximo programa ela vem. Tomara que dê. Muito obrigada, Rosana. Obrigada. Deus te abençoe. Para encontrar a doutora Rosana Alves, acessa o, a página dela e tem o site também. Do doutora... site da doutora Rosana e também o Facebook é doutora Rosana. Doutora Rosana, facinho de achar, Doutora Amados, muito obrigada pelo carinho. A gente se encontra na próxima semana com mais um consultório de família. Leia, busque informação, busque sabedoria, peça a Deus que lhe dê entendimento a respeito. Respeito da vida e tenha paz em seu coração. Que o Espírito Santo te visite e te faça alguém de paz no coração e que transborde paz à sua volta. Um abraço, até o próximo.